Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included e vem aí uma nova DLC. Né, como é de costume aqui no canal, né, eu sempre faço um vídeo a respeito das novidades, né? Dessa vez demorou um pouco mais porque coincidiu exatamente do jogo anunciar a DLC no dia que eu fui viajar. Então eu fiquei aí fora aí 6 dias, né? Até eu voltar agora e conseguir gravar esse conteúdo aqui para vocês mostrando as novidades. Como foi bastante coisa, eu resolvi dividir em 2 vídeos, tá? Esse primeiro vídeo vai ser falando especificamente sobre as mudanças no jogo base, tá? Porque tem muita gente que não tem as DLCs, só joga o jogo base. Então eu vou apresentar todas as mudanças no jogo base. E no próximo vídeo eu apresento tudo que vai ter na nova DLC, pelo menos por enquanto, né? Porque é só a Clay só que faz... Early Access de DLC, né? Tudo bem que não é um Early Access, né? É um Beta Branch aí. Mas vocês lembram o que aconteceu no Spaced Out, né? Então, vamos lá. Vamos direto para as novidades do jogo base, tá? Mas eu acho que seria interessante já deixar claro aqui, né? Que eu tô com o jogo em inglês, porque quando tá no Beta, eu não aconselho usar o jogo traduzido, tá? Pode ter... O jogo pode crashar diversas vezes aí por erro de tradução, alguma linha aí que deu errado e o jogo crashar, tá? Então, eu sempre prefiro... testar o jogo com o jogo em inglês, né? Com o idioma base. A primeira mudança significativa aí, eu acho que até cabe colocar aqui nesse vídeo aqui sim, porque vai afetar todos, né? Porque no seu new game aqui, você vai poder escolher... Aqui, ó, tem o Scrambles DLC, né? Que seria misturar as DLCs. Tá vendo que tá desabilitado aqui? Aí você vai poder escolher as DLCs que você vai poder colocar. Provavelmente depois aqui vai aparecer também a Spaced Out, eu acho. Né? E aí você vai poder desabilitar e habilitar ela aqui ao mesmo tempo. Ficou meio estranho isso, porque você pode desabilitar a Spaced Out aqui em cima agora, né? Mas aí o jogo vai fechar e abrir de novo, né? Então eu achei meio estranho isso não estar inserido lá dentro ainda. Deve ter algum motivo específico, talvez mude, talvez não. Agora vamos para as mudanças do jogo base. Então vamos do início, né? Vamos começar aqui pelos nossos queridos duplicantes, né? A mudança no jogo base mais... gritante, né? Foi o total não, né? Porque aí seria pleonasmo falar total revamp, né? O revamp da maneira como os duplicantes sofrem com temperaturas, agora tanto baixas quanto altas. O que que aconteceu? A Clay removeu completamente a hipotermia e a insolação do jogo, ou seja, não tem mais essas duas doenças, e elas foram substituídas por Chilly Surroundings, né, que é ambiente frio, acho que vai ser traduzido como ambiente frio, que é quando o duplicante tá numa temperatura... É que assim, agora os duplicantes eles têm um range de temperatura confortável que é algo entre 0 graus e 45 graus, tá? Então o Chilly Surroundings é tipo abaixo de zero, aí já tem a chance do duplicante ficar com esse status negativo. O que que isso causa? Mais 10% de estresse por ciclo, menos 50% de estamina, e menos 5 de atlético, ou seja, um debuff forte, tá? Menos 5 de atlético é muita coisa, principalmente no final do jogo. Seu duplicante vai ficar 50% mais lento, tá? Então tem que tomar muito cuidado. Então o Chilly Surroundings faz isso, e o... esse aqui ele tinha pego aqui o Toast Surroundings, né? Que você acha que seria ambiente quente, só que aí ele perdeu agora. Toast Surroundings... Ele tá meio bugado. Aí, pegou de novo. Ele tá meio bugado, tá demorando um pouco pra pegar. A temperatura aqui tá alta, ó. Tá 66 graus. Olha lá, perdeu de novo. Tá meio bugado, tá meio estranho. Pode ver que o duplicante ele fica agora com uma animaçãozinha quando ele tá com o debuff. Esse aqui fica tremendo e esse aqui fica suado, ó. Só que ele perdeu aqui agora. Mas o mais importante é isso, tá? Olha lá, pegou outra vez, ó. Então o debuff é o mesmo, ó. 10%, menos 50% de estamina. E atlético, olha lá, perdeu outra vez. Ah, é quando ele soa. É quando ele soa. O suor tá, faz ele cancelar o Toast Surround. Será que eles... Era proposital isso? Bom, de qualquer forma, né? Então, não temos mais hipotermia e não temos mais insolação. Por outro lado, temos 2 debuffs fortes agora no lugar desses 2 que machucam. Tá, vamos ver aqui mais uma vez. Aqui eu vou pausar na hora que ele perder. Pra gente ver aqui, ó. Que é o suando, ó. E seria a mesma coisa. Sem estação de resfriamento, vai demorar 5 segundos para se recuperar. De qualquer maneira, ele com o suando, ele toma o mesmo debuff, só que muito rápido. Tá vendo, ó? Em 5 segundos, ele volta ao normal. Olha lá. Em 5 segundos, ele voltou ao normal. Acho que não era essa a intenção dos desenvolvedores, tá? Acho que eles vão trocar isso aqui. Eles vão tirar esse suor aí, provavelmente. Olha lá, ele fica pegando e soltando. Enquanto o Turner aqui só fica no frio.
Aí você me pergunta, Marcelo, e aí, como é que nós resolvemos isso? Então, aí é que tá. Como foi feito um revamp, né? O que que significa um revamp? Uma mecânica do jogo foi completamente alterada. Então agora o painel de temperatura, ele conta com mais informações do que tinha antigamente. Então vocês podem ver aqui que agora existem estações que geram calor, né? E existem estações que geram frio e outras geram refresco, né? Que seria para refrescar o calor, certo? Então no jogo base, depois na DLC, quando eu for mostrar o vídeo da DLC, vocês vão ver mais coisas a respeito disso, tá? Mas por enquanto no jogo base, só o Space Heater tem esse espaço aqui, ó, que é a área que ele consegue esquentar, tá? Então aqui dentro, aqui onde tá o Turner aqui, ó, que ele tá com o Chili Surrounders o tempo inteiro ali, se eu ligar agora o... Pera aí que tá aqui. Se eu ligar a estrutura aqui agora, vamos esperar ele acordar. Na verdade, eu não preciso esperar ele acordar. Deixa eu ver aqui. Ó, ele já perdeu o status, ó. Pronto. Ele já tá aquecido aqui dentro. Mesmo o ambiente estando aqui fora a menos 22, só por ele tá dentro da área do aquecimento aqui, ó. Só por ele tá dentro dessa área aqui que estamos falando de um... Pera aí. Eu acho que é um 10x6? É um 10x6, né? Na verdade, acho que pega um pouco mais pra baixo. Deixa eu ver aqui, pera aí. É, sim, ele pega um pouco mais pra baixo. Estamos falando de um 10x10. Tem centavos. Só que a parte de baixo dele aqui não passa. A parte provavelmente que sai o aquecimento é desse bloco aqui, ó. Então ele pega na diagonal pra cá, ele pega na diagonal pra cá. Como aqui não ultrapassa. Deixa eu ver se tem algum bloco que ultrapassa esse calor, peraí. É, pelos meus testes aqui nem ultrapassa, tá? Mas ele marca essa área inteira aqui como uma área de aquecimento para os duplicantes. Da mesma forma que este cara aqui também esfria o ambiente, só que ele não mostra a área. Pelo menos por enquanto não está mostrando a área. Só que ele tem esses novos ícones aqui, né, para demonstrar elementos que geram calor, né, e elementos que geram frio, certo? Então aqui, ó, se eu ligar o gelo ventilador, ele vai jogar o gelo ali dentro e ele vai começar a girar. Olha lá, ele pegou Touch the Surroundings. Ele vai ligar, ele já suou de novo. É, realmente, acho que tá bugado, tá? Acho que não era pra isso estar acontecendo, não. Mas ele tá resfriando a área em volta. Talvez se algum outro duplicante tivesse aqui em volta sofrendo de Toast Surrounds, ele ia vir pra cá. Mas dá pra ver que nessa DLC os desenvolvedores pegaram um pouco mais pesado com o frio, né? Porque o frio era meio que irrelevante pros duplicantes, né? E aqui, essa estação aqui é a estação que eles usam pra se refrescar. Então se eu pegar essa água aqui, por exemplo, e jogar pra cá, vamos desabilitar isso aqui. Ele vai pegar a água e vai jogar aqui. E vamos aguardar agora para ver se ele vai pegar o Toast Surrounds e beber água. Olha aí a animação do Turner. É, pegou o aquecimento aqui, ó. Frost Resistance. Que ele pegou o aquecimento do aquecedor. Olha lá, ele ganha... olha lá, ó, o Otto aqui também, ó. Os dois fizeram, ó. Então agora ele refrescou. Ele vai ganhar um buff agora. Heat Resistance. Resistant, né? Dura 0.2 ciclos, ou seja, 120 segundos, certo? E ele fica imune ao Toast Surrounds, né? Que seria o ambiente quente. E o Turner fica imune ao ambiente frio, certo? Ele tá com a bexiga cheia, já ele vai se mijar, não tem problema. E ele ganha o Frost Resistant, que além de você ficar imune ao ambiente frio, ele também te dá imunidade aos pés molhados. É um buff muito forte, tá? É um buff muito forte esse aqui, então a gente pode brincar com ele aí com airlocks no início do jogo, né? Porque o maior problema dos airlocks no início do jogo é que o duplicante passa e fica com o pé molhado, né? Se você tiver com esse buffzinho aqui, você não vai tomar, você fica imune. E aí o que, que eu tava falando a respeito da questão, né, dos duplicantes, ó, dos desenvolvedores terem pegado um pouco mais pesado com o frio. O ambiente aqui está em menos 22, correto? Agora nós vamos colocar esse ambiente aqui. Vamos pegar uma cópia disso aqui. 250, vamos colocar 200 Kelvin aqui, ó. E vamos encher isso aqui de oxigênio. Não, ainda ficou menos 73. Vamos colocar menos 150, quer dizer, 150 Kelvin. Vai dar menos 50 graus aqui. Ele vai ficar menos 123. O que que vai acontecer? A partir de menos 90, os duplicantes começam a tomar dano agora de Frostbite, né? Ou seja, eles estão tomando dano por congelamento. Até que enfim, né, Clay? Muito obrigado, né? A gente agradece aí pela atenção, né? Enfim, depois de 8 anos aí, os duplicantes começaram a tomar dano por frio no jogo e eles podem realmente aí chegar a morrer, né? Eles vão ficar incapacitados e a mesma coisa de entrar no magma, certo?
Os duplicantes com o traje, eles não vão tomar o debuff de ambiente frio e ambiente quente, tá? Então os trajes anulam esses dois debuffs novos, assim como também... Mas, se eu não me engano, os duplicantes pegavam insolação com o traje. Verdade, deixa eu fazer o teste. Vamos ver se eles pegam insolação com o traje. Então vamos lá, o Otto está de traje aqui agora. Né? Ele está aprendendo. Eu não sei por que, que os desenvolvedores ainda não colocaram no jogo um debuff para prendendo o ar, né? Não sei por quê. Prendendo o ar é sufocando, né? Não sei por quê. Deveria ter um bônus. Deveria ter um stress de 100%, mano. Segurar o fôlego deveria ter um stress de 100%. Até mesmo porque oxigênio baixo te dá debuff de stress, mas prendendo o fôlego não dá. Não dá pra entender, né? Esse tipo de coisa, mas sempre foi assim, tá? Vamos pegar aqui uma amostra disso aqui. Vamos colocar isso aqui a 500 Kelvin e encher. 226 graus. Não é o suficiente. Tem que passar da temperatura do traje, né? 800 Kelvin? 526 é pouco ainda. Aí vai subir 200 mil Kelvin. 726. O traje vai até 730, né? Então vamos passar um pouquinho só. Só pra ver. Porque quando você passava da temperatura do traje... Aí, 826. O duplicante já começava a sentir os efeitos do calor. Aí, tá vendo? Aí ele vai, respira o ar do lado de fora e já era. Não toma debuff nenhum. Isso não mudou ainda, tá? Essa mecânica do oxigênio ainda não mudou. Vamos aumentar um pouco mais essa temperatura pra ver se ele pega... Vamos aumentar isso aqui pra 2000 Kelvin. Beleza. Ah, tá tomando bônus... bônus não. Tá tomando dano já de aquecimento, né? Não do ambiente quente. Ele já tá tomando direto dano. Ele não chegou a pegar... porque foi removido, né? A insolação foi removida. Porque o duplicante ficava com insolação. Então agora parece que não tem... a insolação não tem mais realmente, mas ao que tudo indica, ele não pega... os duplicantes são completamente imunes a ambiente quente e ambiente frio quando estão de trajes. Vamos diminuir isso aqui para 1000 de novo. 726 é o limite, né? Do traje. 730 ou 726? Acho que é alguma coisa assim, perto de 730, mas realmente não rolou. É isso, tá? Esse foi o revamp total aí na maneira como os duplicantes encaram, né, a temperatura no jogo atualmente, com os maiores debuffs sendo pro lado do frio agora. Já que no lado do calor, né, os debuffs já tomavam... os duplicantes já tomavam os maiores debuffs aí. Tem mais uma coisa pra falar ainda aqui a respeito do painel de temperatura, né, que agora temos a temperatura absoluta, né, que é a temperatura que tá sendo mostrada aqui atualmente, certo? Sendo aquela famosa, né, verde, azul e vermelho, né, com as variações ali indo do zero absoluto até o derretendo, certo? Agora temos a temperatura relativa. O que é a temperatura relativa? Relativa ao que você quer mostrar. Então, se eu quero saber quais são as temperaturas baixas relativas ao 21 graus, ele vai mostrar aqui para mim, ó, que menos 79 é congelante e 121 é muito quente. Mas se eu quiser, por exemplo, que a temperatura relativa seja 400 graus, certo? Ele vai mostrar para mim que 300 graus é congelante, né? Então tá tudo congelante menos aqui dentro, ó, que tá a 732 graus. Então conforme eu vou arrastando a barra, vai mudando a relatividade da temperatura. Isso aqui é bom para quando você quiser ver se algum local de criatura está adequado para criatura ou não. O que nos leva ao nosso próximo tópico, né? Que é a respeito também de como as criaturas enfrentam o calor atualmente. Mas antes disso, vamos só comentar aqui a respeito do... Esse aqui já existia, né? Tolerância térmica e mudança de estado, que é o quão propício o local tá para mudar de temperatura, né? Aqui no caso aqui tá estável, né? Porque tá tudo isolado, certo? Aqui também tá tudo isolado e conforme tem mudanças de estágio fácil, né? Ou seja, aqui, ó, tá vendo? O gelo ele vai mudar de temperatura muito fácil quando ele entrar em contato com uma... Então, quanto mais fácil a mudança de estado de alguma coisa, mais puxado pro vermelho ele vai estar. Né? E quanto mais difícil for a mudança de estado, mais puxado pro azul ele vai estar. Né? E o verde seria o estável aí, que seria o meio do caminho. O vácuo fica, né, claro, cinza, né? Porque não tem... Né? Além de não ter mudança, deveria ser azul também, né? O vácuo. Por que não? Basicamente, esses dois aqui já tinham no jogo, tá? Não tem nenhuma novidade aqui, não. Tá? A única novidade aqui mesmo é essa barra da temperatura relativa da onde você tá, certo? Antes de passar pro próximo tópico, vamos falar a respeito do Warm Coat, né? Que ele foi aquele traje de frio
né, aquele azulzinho, ele foi substituído por esse Warm Coat aqui. Vamos mandar o Turner colocar ele pra vocês verem como é que é. Ele dá uma aumentadinha na resistência térmica do duplicante. Ele é um pouco maior. Ele é 0.8. Eu não lembro quanto que era o azulzinho, pra falar a verdade, mas eu acho que ele é um pouco maior esse aqui. Então, temos uma resistência um pouco maior pro frio agora no início do jogo. Olha aí, o Turner vai vestir. E aí, como é que ele fica bem vestido, ó? Vem pra cá, garoto. Aí, que bonito, ó. Olha a velocidade da criança. Tá de bermuda, pô, nesse frio. Esqueceram de pôr uma calça no menino. Certo? Então agora a resistência dele ao frio aumentou bastante. Eu não sei com quem ele teve uma conversa aqui, tá? Mas ele conseguiu conversar com alguém através das paredes. É, deixa eu ver se faltou alguma coisa. E por último, mas não menos importante, né? Ainda falando sobre a parte da temperatura e como ela tá afetando os duplicantes. Duplicantes agora que dormem no frio, né? Então não conseguem dormir. Tá, o frio incomoda os duplicantes. O calor não incomoda, tá? Se não for um calor que vai machucar os duplicantes, eles não se incomodam em dormir no calor. Porém, no frio agora, ele toma esse debuff aqui, ó, de não descansado, né? O quarto muito frio. O menos 20% de estamina. Ainda é melhor do que dormir no chão ou não dormir, tá? Ficar completamente exausto. Mas na parte do jogo rápido aqui, eu mostro pra vocês mais algumas mecânicas aí sobre o sono que foram mudadas, tá? Então, da parte dos duplicantes e temperatura, basicamente, acredito que seja isso, tá? Acho que eu não pulei nada, não. Mas, de qualquer maneira, eu vou deixar o patch note completo aí pra vocês na descrição. Agora, vamos pra parte das criaturas. Vamos lá, agora vamos falar sobre a temperatura nas criaturas. O que aconteceu? Houve um rebalanceamento total na temperatura de conforto e na temperatura de sobrevivência das criaturas, no geral, tá? No geralzão foi tudo mudado. Então como é que você consegue descobrir isso dentro do jogo? Clicando na criatura e clicando aqui no livrinho aqui, ó, você consegue ver diretamente a área de conforto da criatura, que no caso aqui da Mukura é entre 10 e 40 graus, ou seja, aqui dentro é uma temperatura confortável, e a área e o range, né, de que eles conseguem sobreviver, que é do menos 30 até 100 graus. Então o que acontece? Agora, quando a criatura fica fora da área de conforto dela, ou seja, abaixo de menos 10 até menos 30, ou acima de 40 até 100, ela vai sofrer um debuff de felicidade, tá? Só que essa área de conforto aqui, esse debuff de felicidade, eu acredito que só vale para criaturas que estão domesticadas. No caso, essas duas de baixo aqui, elas estão domesticadas, mas a temperatura tá boa. Quer ver? Vamos aumentar a temperatura dessas duas áreas aqui para acima de 40 graus. Vamos ver o que acontece. Ah, tá. Eu aumentei aqui a temperatura, mas tem um detalhe importante aqui que eu esqueci de comentar, tá? É a temperatura interna da criatura que vale, tá? Então, atualmente aqui, ó, a Mukura, ela está a 25 graus, tá? De temperatura corporal. No jogo, como é que a gente faz para mudar a temperatura rapidamente de um corpo? A gente submete esse corpo a algo que tem alta condutividade. Quer dizer, alta condutividade eu nem digo tanto, né? Mas algo que tem uma temperatura, um range de temperatura muito diferente, né? Então, por exemplo, aqui tá 55 graus e a temperatura corporal da Mukura tá 25. Então, o oxigênio aqui, apesar de ter 2 mil quilos de oxigênio... Não, aqui é 2 gramas, né? Vamos aumentar aqui a massa do oxigênio, para que essa temperatura corporal mude mais rapidamente, né? Que a gente vai mudar o calor específico. Calor específico não, é massa, né? Calor específico eu teria que mudar o elemento. Aqui eu aumentei a massa, né? Então eu coloquei 5 mil quilos de oxigênio aqui dentro. Então agora vocês vão ver a temperatura da Mukura mudar um pouco mais rápido, né? Mas como a condutividade aqui é muito baixa, para eu realmente mudar essa temperatura aqui, eu teria que colocar uma coisa muito mais quente e em contato muito maior, por exemplo, o magma. Quer ver? Vamos pegar um pouquinho de magma? Aqui, ó. Peguei uma cópia do magma lá embaixo. Vamos colocar aqui 100 kg de magma por bloco. E vamos pintar em cima das Mukuras aqui, ó. Olha lá. Automaticamente agora as criaturas, elas demonstram que estão fora do seu range confortável. Aqui, no caso, elas passaram de uma vez, né? Passou direto. Foi... Não, já foi... Ué? Não, ainda não passou a temperatura. Ó, 36, 37, 40, aí passou, né? O que que aconteceu aqui com a criatura? Reparem que o metabolismo dela tava em 25% e agora foi para 10%. Por quê? Porque agora estar fora do range confortável, né, afeta o metabolismo da criatura, porque afeta diretamente
o humor delas, né? Então, estamos aqui com menos 75, né? E menos 15 de estar zoado ali o ambiente para elas. Essas aqui de baixo, elas já estão domesticadas. Ó, agora começou a tomar dano aqui em cima aqui, ó. Mas não era para estar tomando dano ainda, porque para elas começar a tomar dano não tinha que ser acima de 100. Eu acho que tem alguma coisa errada aí. Acho que tem alguma coisa errada. Porque era para elas começar a tomar esse dano quando elas ficassem acima de 100 de temperatura corporal. Mas me parece que para o range de temperatura de sobrevivência, parece que não tá valendo a temperatura corporal da criatura, mas sim a temperatura do ambiente, ó. Porque elas já estão tomando esse dano já aos poucos, né? Antigamente, como é que era? Antigamente, a criatura, ela não tomava dano por ambiente fora da área, né? De sobrevivência dela. Ela já morria de uma vez. Então, agora passou a temperatura, agora chegou a 120, ó. Então, quando a criatura passava de 100 graus de temperatura corporal, ela já morria na hora, a vida nem ia diminuindo, mas agora a vida vai caindo aos poucos, certo? E essas criaturas, então essas aqui em cima aqui ficaram com metabolismo de 10%. O normal seria quanto? O normal seria 25%, certo? Agora elas vão meio que estabilizar a temperatura aqui, porque sumiu o... Esse 25% que eu me refiro, tá, é a base, tá? Então, a base é 100... né, que seria 100 de felicidade, tá tomando menos 75 por ser criatura não domesticada, né, e menos 15 pelo humor tá fora do range ali da área delas, certo? E essas aqui de baixo, elas estão com 20%, elas estão domesticadas, porém não estão escovadas, né, por isso que elas ficam ali com esse base aqui de 20%, então vamos escová-las. O Grossman tá fazendo ali a escovação, né, a criatura, ela vai pular o metabolismo dela de 20% para 100%. Por quê? Porque ela está dentro do range confortável e está dentro do... Ó, o Grossman tá suando já ali. Dust Surrounded. Essa daqui também ela vai tomar o mesmo buff agora. Então elas foram para 100% porque elas estão felizes. Aqui, ó. Felicidade 4. Porém, agora nós vamos fazer a mesma coisa. Só que aqui é o seguinte, ó. Essas daqui de cima aqui eu já vou aproveitar e mostrar uma nova mecânica, né? As criaturas agora, quando elas são escovadas... Vamos passar o Grossman aqui pra cima. Ele vai chamar as outras criaturas também. Olha lá. Vai escovar a Mucurinha. Essas daqui estão sendo escovadas, mas estão machucadas. E olha o que acontece. Completamente curadas. Tá? Aqui tá muito quente já pra ele. Vou tirar ele daqui. Vai pra cá, pra cima aqui. Fica quieto aí, não enche o saco. Certo? Agora vamos ver aqui a situação dessas daqui, que agora estão felizes, né? Vamos colocar elas numa temperatura baixa agora. Deixa eu copiar um pouco dessa água aqui, certo? E vamos colocar essa água... Eu tô baixando a temperatura corporal das mucuras aqui. E eu notei um detalhe aqui que eu acho que antes não aconteceu. Posso estar enganado, mas se eu não me engano, as criaturas... Deixa eu ver se elas vão preferir ficar num lugar alto aqui fora da água. Não, elas estão entrando na água normalmente. Deve ter mudado alguma coisa. Elas evitariam entrar na água, tá? Elas correriam pra cá e não entrariam na água. Então foi mudado alguma coisa aí que eu não li nada nos patch notes ou não prestei atenção. Tá, vamos ver até quanto aqui elas estão aguentando. Vamos colocar 140, que é o mínimo pra secar com a mão. Ainda mesmo assim, 140 elas estão ficando. Deixa eu ver a temperatura corporal. Tá em 17. Vamos colocar uma tonelada de água, que é o máximo, né, por bloco. Que seria onde elas ficariam afogadas. Ah, tá, agora elas afogaram. Vamos diminuir pra 500. Ainda tá afogando. Vamos diminuir pra 140 de novo, pra ver se foi só um erro de cálculo. Não, 140 elas andam. E 141? 200? Vou achar o limite aqui, tá? 300? Caramba, 300 kg de água, elas não estão afogando. Mudou alguma coisa realmente. Não tem como. Ó, 400 já deu ruim. 350 e vamos encontrar esse valor aqui ao vivo. 350 ainda tá afogando. Tinha colocado 300 e tinha dado certo. Vamos ver se era 300 mesmo. Vou colocar 301. Não. Encontrei aqui o range, ó. É 349 quilos, tá? Até 349 quilos. Olha lá. Eu não sei se é só a mucura, tá? Mas aparentemente alterou todas as criaturas aí. Parece que agora elas passam por dentro de massa de água maior do que... Elas não fogem mais da água, tá? Se eu fizer isso aqui agora, elas vão fugir, claro, né? Porque ficou... E aí elas vão ficar paradas ali em cima, né? Porque mudou aqui, a massa de tudo foi acima de 340, né? Então sabemos que o range aí mudou, né? Então elas vão ficar procurando sempre locais onde a água tá abaixo de 349, ao que tudo indica, que é o limite que eu coloquei. Tá vendo? Elas nunca vão vir pra cá porque aqui tá 350. Aí agora elas já podem vir.
É isso? É isso. Ó, e aí chegamos onde eu queria, que era a temperatura. Né? Então, a temperatura corporal dela já foi ali abaixo de 10 graus, que é o range confortável dela. Aqui, ó, baixa temperatura corporal, tomou menos 1 de felicidade, ó, certo? E agora, bom, a gente já sabe que ela vai tomar dano se a temperatura passar abaixo de menos 10? Quanto que era? Menos 30. Se ficar abaixo de menos 30, ela vai começar a tomar dano. E acabei descobrindo aqui uma outra coisa aqui que eu não sabia que estava acontecendo, né? Que mudou também o limite que as criaturas suportam, aparentemente, profundidade de água. Antigamente, qualquer poça, elas praticamente já evitavam, né? Agora não tem... Isso vai quebrar muito... muita farm de Dreco que eu via por aí. Eu nunca usei farm de Dreco com bolha d'água, né? Pra segurar os Dreco, mas quem usava, pelo visto, foi pro saque, hein, gente? Acabou a festa. Talvez com dois líquidos, um acima do outro, eles não passem, né? Porque aí fica... Já dá o status de afogado, né? Por mais baixa que seja a quantidade aqui embaixo, se tiver outro líquido acima, eles contam como afogado. Mas aquela bolinha que segurava os Drecos parece que já não vai mais funcionar. Talvez não funcione também com os vagalumes e dentre outras farms aí que seguravam as criaturas com bolhas d'água, né? Com bolhas de líquido. Bom, e basicamente o que a gente pode concluir a respeito disso é que, tirando criaturas que dependem da atmosfera, né? Como, por exemplo, o bicho do óleo, as bolhas, acho que só, né? Basicamente, talvez o boi gasoso tal, que dependem de atmosfera para sobreviver, né? A melhor estratégia aí me parece fazer criações agora no vácuo, né? Assim que você tiver a oportunidade de criar salas com vácuo para fazer... Porque as criaturas sempre nascem na temperatura ideal para elas, né? Então, por exemplo, as mucuras aqui, ó, elas vêm a 25 graus. Se eu spawnar, por exemplo, aqui vamos ver aqui, criaturas, vamos spawnar um bicho quente aqui, ó. Slickster, aqui, ó, Molten Slickster. A temperatura corporal dele vem em 150 graus, tá? Então, você deixar a criatura pra nascer no vácuo, né, e criar ela dentro do vácuo vai manter ela sempre na temperatura ideal, pra que ela não tenha problemas de felicidade, né? Já fica aí a dica. Bom, agora vamos pra um bate-bola rápido aí, né, de mudanças que aconteceram, que agora são mudanças menores, né, mas que são interessantes de ser citadas aí, né? O grosso já foi, né, na primeira parte do vídeo aí, o grosso já foi. Agora vamos falar sobre as mudanças no jogo base que podem afetar aí ou não a sua gameplay. Começando pela estação de Tosa, né, agora ela é construída de metal, não mais de mineral. Agora as plantas que estão prontas para a colheita não vão mais demonstrar aquele status de como se estivessem secas, né, antes do fruto cair no chão. Até mesmo se não tiver feito o status de entrega, tá? Mesmo se não tivesse, por exemplo, aqui no rango fruto, se não tivesse sido entregue a terra e ele já tiver pronto para colheita, não vai mais aparecer aquela animação de que a planta tá seca. É que aqui é selvagem, né? Bom, agora estruturas que derretem, certo? Que fundem, no caso, né? Vão demonstrar uma notificação. Olha lá, ó. Building melted, né? Ou seja, foi derretido o negócio de carbono, de CO2, né? Então, agora tem uma notificação avisando que derreteu algum equipamento seu. Bom, o que tudo indica, agora as criaturas que comem plantas, porcentagem de planta, né? Aparentemente, agora elas conseguem comer diretamente do vaso aqui de plantas. Eu não sei quanto é útil, porque eu não uso o vaso de plantas nunca, né? Mas vamos ver aqui se tá funcionando. Vamos ver. Quanto é que ele come do... Deixa eu ver aqui só. Ah, comeu. Tá comendo sim. Ele come quanto mesmo? Tá mostrando aqui, ó, agora. Ele come 9%. Não, 9% não, desculpa. Ele come 25% do crescimento do rango fruto e dá 10 quilos por ciclo de... Bom, não mudou, né? Aparentemente isso aqui não mudou, mas ele tá comendo 25% do lírio milagroso. Ele come 6% e da pimenta coquinho ele come 9%. Né, mas agora, se tiver plantado no vaso desse planter box aqui, ele come normalmente, tá? Eu não uso isso aqui, mano, acho que eu, sei lá, devo ter usado em uma série uma vez isso aqui há muitos anos atrás. Mas eu considero uma estrutura basicamente inútil, né? A não ser que não tenha realmente como fazer plantação comum, né? Não deu pra pesquisar, alguma coisa assim. Mas isso aqui dificilmente eu utilizo. Mas é coisa minha. Bom, temos uma mudança importante aí com relação à prioridade de construção, né? O que eu quero dizer com isso? Prioridade de construção de material,
Né? Temos aqui, ó. Na verdade, eu acho que eu tenho que trocar esse material aqui. Eu acho que não pode ser. No caso, eu tenho que colocar um parecido aqui. Ele despriorizou materiais como, por exemplo, o chumbo. Tá, então deixa eu ver só um negócio aqui. Vamos ver o que pode ser construído aqui. O pipe gas aqui pode ser construído de chumbo? Não, né? Não, peraí, deixa eu mudar os materiais aqui. Pronto, acho que agora sim, ó. Temos aqui, ó, 500 quilos de cobre, 500 quilos de ouro, 500 quilos de ferro e 25 toneladas de chumbo. Eu vou pegar aqui para construir cano. Tá vendo que ele já se colocou ali acima do cobre? Então eu vou colocar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Opa, pera aí que eu tenho que tirar aqui o modo. Aí não dá, né, Marcelo? Acho que agora sim. Vamos lá. Aqui. Tá vendo? Então ele tá mostrando aqui 500 de cada um. Então eu vou construir aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na verdade é 50 que usa, né? Ó, ele já se colocou automaticamente acima do ferro, ó. Então vamos construir mais, ó. Vamos passar bastante aqui, ó. E aí ele já se colocou automaticamente em cima do ouro, pra só então ir pra cima do... da prata não, desculpa, do chumbo. Olha lá, ó. Então ele prioriza primeiro colocar em cima de outros materiais, mesmo que você tenha uma grande quantidade desses materiais mais instáveis, que no caso, o chumbo. Talvez isso se aplique a outros materiais também, mas aí a gente vai descobrir melhor durante o jogo, né? Mas pelo menos agora, quando você construir, você não vai de sem querer acabar construindo uns canos de chumbo aonde não deveria. Pelo menos ele vai usar um material um pouco mais resistente. Muito boa essa mudança, essa eu gostei. Agora, quando você faz uma busca, por exemplo, você faz uma busca de qualquer coisa aqui na área de pesquisa, aqui em cima, quando você sai daqui, peraí, quando você sai daqui e você retorna, ela foi resetada, tá? Agora não fica mais selecionada ali a busca que você tinha feito. Né, que era até um pouco chato realmente isso, mas agora eles removeram. Então, quando você faz uma busca aqui de algum objeto específico, quando você sai pro jogo, quando você volta, tá liberado de novo. Então, tá resetando a pesquisa. Resetando a busca da pesquisa, né? Não a pesquisa em si. Vamos lá, mais uma mudança interessante também. Agora, quando você. Deixa eu abrir uma área aqui. Quando você clica em cima de um recurso qualquer que tá na tela, aparece. Por que isso aqui não apareceu, esse granito aqui? Estranho. Ele aparece esse botãozinho aqui do lado, ó, rocha ígnea. Se eu clicar nele, ele já mostra direto a quantidade que eu tenho. Ah, tá, é porque não tá no alcance dos duplicantes, né? Vamos um que tá no alcance dos duplicantes aqui, ó. Se eu clicar nessa semente aqui, ó, e clicar aqui, ele vai falar para mim que eu tenho duas unidades disponíveis. Se eu clicar na alga aqui e clicar no botãozinho, ele vai mostrar para mim que eu tenho 920 quilos no total de alga disponível, né? Então, se eu marcar aqui agora e clicando aqui, eu vou pulando em todas as algas que tem disponíveis com essa soma total aí, que é 900 e pouco. É, né? Bem interessante esse botão, vai ajudar bastante. Então, se eu clicar aqui e clicar aqui, ele vai mostrar para mim que eu tenho 104 mil calorias do Barrotone disponível. Bem legal esse botão, curti. Mudança significativa no, na iluminação, na maneira como os duplicantes encaram a iluminação no jogo. A iluminação, desculpa. Agora no painel de iluminação, certo? Você não tem mais escuridão, tá? Então agora você tem ali o pitch black, né? Que seria. Eu não sei como é que vai ser traduzido isso, mas a escuridão foi removida do jogo, não tem mais escuridão. E a luz ganhou mais um status agora, que é o seguinte: os duplicantes eles conseguem dormir agora em ambientes iluminados até 500 lux. Passou disso, eles se incomodam com a iluminação. Então agora você pode manter o bônus de decoração aí por local iluminado, mesmo o duplicante dormindo. Vamos fazer um teste aqui. Vamos colocar aqui os duplicantes todos para dormir. E vamos ver aqui quais vão ser incomodados pela luz, ó. Esses dois aqui estão sendo, porque no ponto onde a luz pega aqui, ó, 600 lux, 600 lux. Esses daqui, ó, 450, 360. 300, 450, 450, 450 e 450. Esse aqui gosta de dormir. Qual que é o problema desse? Ah, ele tem medo do escuro. Ué? Ah, ele precisa de ser mais de 500 então, né? A iluminação para ele tem que ser mais de 500. Por isso que deu isso. No caso aqui, se eu colocar a luminária aqui no cantinho e puxar para cá, aí agora ele tem 950 de iluminação. E dorme tranquilo, enquanto esse tem 450, que é esse bloco aqui que conta, né? O bloco da esquerda.
Então todos estão dormindo no claro, menos esses dois, porque é acima de 500. Significativa mudança. Vamos ver se mantém o bônus de local. Eles não dormem mais rápido, não. Tem que ver, inclusive, se esse bônus de iluminação vai mudar a forma como eles trabalham, né? Mas isso não é importante pro momento, né? Pro momento é bom saber que agora os duplicantes conseguem dormir no claro até 500 de lux, que é um valor aceitável, né? 500 de lux, ó. Uma lâmpada com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 de distância, você consegue iluminar 2, 4, 5 berços igualmente aqui. É, eu não sei se vai valer a pena fazer isso, inclusive. Desconfio que não. Né? Mas tudo bem, tá aí a informação. Eles não precisam estar totalmente no escuro agora pra dormir. Bom, agora o que tudo indica, os duplicantes não vão mais dormir no chão quando ficarem exaustos. Eles vão procurar automaticamente a sua cama pra dormir. Vamos ver se funciona. Estamina 1%, estamina 0. E sim, eles vão atrás da cama pra dormir, mas aqui eles estão tendo problema porque não tem cama o suficiente. Inclusive, esse é o novo status que mostra agora, né? E tá frio demais pra eles dormirem, por isso que eles não dormiram aqui. Vamos copiar isso aqui e colar aqui, certo? Aí agora eles vão dormir na cama, mesmo que você não tenha especificado um horário aqui para eles dormirem, ó. Tá vendo? Tá só para trabalho. É, eu não sei se valeria a pena não colocar mais horário de dormir, porque é muito interessante que você coloque o horário de dormir próximo ao horário de recreação, né? Porque aí o duplicante já vai estar na base, talvez para alguma configuração muito específica, até vale a pena, né? Mas deixa eu ver. Eles também não dormem até 100%, tá? Quando eles vão pra cama, aparentemente. Ó, eles chegam ali no mínimo e voltam de novo a andar, ó. Deixa eu ver aqui quanto é. É, 94%. Chegou a 100%, sim. E esses daqui, como eles dormiram fora da cama, eles recuperam a estamina mais devagar, né? Por isso que tá subindo aqui, ó. Tá vendo? 90%. E agora indica que eles chegaram completamente aí no, na exaustão, né? Quando eles dormem por exaustão. Certo? E aí eles voltam com a estamina cheia, eles dormem até ficar 100%. Mas agora eles vão atrás da cama, eles simplesmente não caem mais no chão quando ficam exaustos, eles vão buscar a cama mais próxima. Interessante, mudança interessante. Vai ajudar em diversos... É qualidade de vida, né? Essa mudança é qualidade de vida total. Beleza, vamos pro próximo. Bom, temos aqui a adição de 3 novos materiais no jogo base, mas eu não sei por que que isso tá aparecendo no patch note do jogo base, tá? Porque esses materiais aqui, eles tecnicamente são inacessíveis se você não tiver a DLC. Tá? A DLC do essa nova, né? Do Frostpack. Se você não tiver ela, eles são inacessíveis. Mas de qualquer maneira, como tá no patch note aqui do jogo base, eu vou mostrar pra vocês, tá? O minério é o Cinnabar. Cinnabar Ore, né? Ele... Se você clicar aqui no livrinho aqui, você vai ver que ele... É, a 583.5 graus, ele vai virar gás de mercúrio, tá? O mercúrio foi reinserido no jogo, certo? Então, se você pegar esse Cinnabar Ore e jogar ele numa refinaria de metal, você vai conseguir mercúrio, já líquido, né? E se você pegar ele e colocar ele num quebrador de rocha, você vai conseguir metade disso e areia, né? Ou seja, é como se fosse o metal refinado do Cinnabar, mas ele vem na forma líquida de mercúrio, né? Também temos aí as evoluções da Plug Slug, que vai comer isso e vai gerar hidrogênio, né? Porque elas fazem isso com o metal em geral, só que aqui o metal e minério de metal, né? Elas comem. Como é um minério de metal, elas vão comer e vão transformar em hidrogênio, certo? Então, ele tem aí um calor específico de 0.386, e uma condutividade térmica de 450. Já o mercúrio, ele possui aí um ponto de congelamento de -38 e um ponto de evaporação de 356. Ou seja, ele me parece um bom para fazer airlocks, né? Vamos ver quanto que ele usa aqui de espaço para... Pera aí. Quero fazer um teste aqui. Vamos destruir essa área aqui dentro. Destrói de novo. E vamos descobrir quanto que ele escorre, pra gente saber o mínimo que ele tem. Deixa eu pegar uma amostra do mercúrio aqui e vamos colocar 10 quilos, vamos ver. Vamos ver quanto que ele escorre. Eita, ele escorre bastante. Vamos pegar 1 quilo. Escorre demais pra ser airlock, né? Vou secar aqui e pintar 1 quilo. Parece que ele escorre igual a água, hein? Achei que ele fosse um pouco mais viscoso, mas me parece que não. Vamos colocar 0.1. Ou seja, 100 gramas, né? Aparentemente, ele tem a mesma viscosidade da água como líquido. É, ele é bom pra fazer airlock, mas não é muito seguro,
certo? Mas ele tem um range legal aí para você trabalhar com airlocks, aparentemente. Ele tem uma condutividade térmica de 8.3, que para um líquido é ok, né? E o calor específico extremamente baixo, né? 0.140, ou seja, ele aquece e esfria muito rápido. Mas como o range é alto, então ele não tem troca de estado, né? E o gás de mercúrio, né, que tem as mesmas características do líquido, porém ele retorna para o seu estado líquido a 356. Não tem como você liquefazer o minério de cinabar aqui, não tem como você liquefazer ele diretamente com temperatura, né? O jogo mostra para você aqui que só quando ele bate 583 graus ele já vira gás de mercúrio automaticamente. Aí você resfria ele de volta. É como se fosse o fosforito, né? O fosforito tem essa mesma característica, né? Ele é sólido, certo? Ele é sólido, ó, e ele vai, quando ele chega a 243 graus, ele vai pro fósforo líquido, e aí você resfria o fósforo líquido, e aí você consegue o fósforo sólido, né? Então ele tem a mesma característica aí de troca de estado, né? Do fosforito, tá? Então esse é o cinabar, né? Vamos para o néctar agora. O néctar, já por outro lado, né? A única maneira de... O cinabar, ele vem automaticamente na DLC, tá? No planeta inicial lá, ele já vem, ele tem disponível. Eu não sei se eles vão colocar isso no jogo base, eu acho que não. Tá, eu acho que não. Então por isso que eu não sei por que que tá lá. Mas como entra na database do jogo, deve ser por isso que tá no jogo base, né? Pro modo debug, ele tá disponível. O néctar, o que ele é? Pra você conseguir o néctar, tá vendo? Você precisa do Bonbon Tree. Isso aqui vai ser só no próximo vídeo a respeito já da DLC, tá? E aí você dá o gelo pro Bonbon Tree e ele te dá o néctar. É a única maneira de conseguir. Então, por isso que eu não sei muito bem por que que eles colocaram aqui. E ele tem duas mudanças de estado, certo? A 160 graus, ele vai virar 230 gramas de vapor. E 770 gramas de sucrose, certo? E a sucrose, ela foi transferida para o jogo base. Também não sei por quê, porque para você conseguir a sucrose é só com o besouro, não é? Tem no mapa também, mas no caso é só mapas da DLC, da Spaced Out. Então, não sei por quê, mas está disponível agora na database do jogo base também. E se você resfriar ele a menos 82 graus, você vai conseguir 230 gramas de gelo e 770 gramas de sucrose. Vamos fazer um teste aqui ao vivo. Vamos copiar aqui esse néctar. Vamos colocar ele aqui 1 quilo, né, que é 1000 gramas. E vamos pintar ele aqui dentro. Ele foi pintado, subiu a temperatura. Ele se transformou em... Vamos ver se a gente consegue condensar isso aqui. Pera aí. Por que eu não consigo transferir isso aqui pra cá? Ah, tá. Tava clicando no lugar errado. Vamos somar eles todos aqui. E deu um total de exatamente 770 gramas e o vapor se misturou aqui, né? Agora vamos ver se a gente colocar aquele mesmo néctar dentro do gelo. Mesma coisa. Olha lá, ele vai se transformar em sucrose. Vamos ver aqui. Vamos jogar o gelo pra cá. Aí, deu um total de 770 sucrose, certo? E 230 de gelo, exatamente como demonstra na descrição do material. E temos aqui o último material inserido no jogo, que é o tallow, né, que vai ser um tipo de banha, alguma coisa assim, né? Pela descrição dele aqui, quando ele é aquecido a 80 graus, 1 quilo dele vira 1 quilo de petróleo, certo? Então vamos fazer aqui o nosso teste, vamos copiar ele, pera aí, amostra, 1 quilinho e pintar aqui, automaticamente ele virou, se somar tudo isso aqui. Pera aí, vamos fazer aqui a soma. Tem que dar 1 quilo de petróleo. Só empurrar isso aqui pro lado. Temos aqui exatamente 1 quilo de petróleo, tá? Eu vou entrar melhor nesses elementos quando eu for falar sobre a DLC, tá? Aqui não tem muito o que ser falado não, porque vai entrar em receitas de comida e outras coisas, então não vale muito a pena ficar passando aqui por cima. Mas tem um detalhe sobre o néctar no jogo base, tá? No jogo base, a prensa polimétrica, ou polimérica, né? Ela... Agora ela tem a receita, pera aí que era aqui, ela tem a receita aqui que ela usa tanto petróleo quanto néctar na mesma proporção, tá, pra fazer o plástico, certo? Então o néctar também pode ser usado na prensa agora, mas não tem néctar no jogo base, então eu fiquei meio, né, em dúvida de como isso vai se suceder, mas a princípio não é possível usar néctar na prensa no jogo base.
E vamos para as últimas mudanças. Foi aumentado o valor de decoração do bloco de gelo e parece que a área também dele, tá? Deixa eu ver aqui, decor. Ó, a área dele agora é essa aqui, ó. Estamos falando aqui de 180... É, em linha reta, né? Porque ele vai pegar para baixo ainda, né? Então, estamos falando aqui de 324, né, células? Acho que é isso. O valor dele de decoração, a área dele de decoração, certo? E o valor dele de decoração agora é 35 e se for uma obra de arte, se eu não me engano, vai para 45, tá? Então o bloco de gelo aí ficou mais OP aí em termos de decoração. Bom, temos aqui uma mudança que eu acho que era essencial ter sido feita para essa DLC, que agora o supercomputador, o eletrolisador e o water cooler, eles são isolados, né? Então agora eles não sofrem mais alteração de temperatura do que está dentro deles. Então vamos conectar aqui, ó, o cano, certo? E vamos pegar aqui uma certa quantidade de hidrogênio, certo? E vamos colocar ele aqui, vai a 100 kelvins, né? Que seria o suficiente para congelar tudo aqui dentro aqui. Vamos colocar aqui 1000 quilos e fio, dessa forma, certo? O eletrolisador vai parar, é claro, né? Porque não tem como sair as coisas. Mas agora ele não vai sofrer alteração da temperatura do que já está dentro dele, tá? Então a água não vai sofrer alteração de temperatura no supercomputador, no water cooler, no bebedouro, né, no caso, e no eletrolisador, ó, 21 graus tudo, tá? É, só tem um detalhe, tá? Aqui tá funcionando porque aqui nós estamos trabalhando com canos de isolante. Vocês sabem que se eu trocar esse cano de entrada aqui para qualquer outro cano adiabático, se tiver muito gelado o local, uma hora vai acabar congelando também, que é o que geralmente acontece com a fonte de petróleo. Né? Deixa eu ver se eu consigo encontrar um lugar aqui para colocar ela. Aqui, ó. Que é o que geralmente acontece com a fonte de petróleo. Né? Por quê? Porque quando você dá a entrada com o líquido, com o cano adiabático aqui nela aqui, né, que acontece geralmente com essa área? Ela acaba ficando muito quente por causa do gás natural que ela solta, né? O problema não é nem o líquido que fica dentro dela, que ela usa de 1 em 1 quilo para transformar em 3 quilos, 333 gramas de petróleo, né? O problema é a água que fica no cano do lado de fora, né? Por quê? Porque essa água acaba esquentando dentro do cano adiabático e chega uma hora que ela acaba virando vapor, e se você não manter a temperatura baixa do local, abaixo de 100 graus, né, no caso do local onde você está removendo o gás natural aqui e o petróleo, em algum momento vai acabar dando zica. Mesmo que você passe o próprio petróleo que sai daqui, que se eu não me engano sai a 90 graus, mesmo assim sai muito gás natural, né, e acaba aquecendo o local. Então, para o eletrolisador, eu acho que não vai fazer muita diferença, porque se a água ficar parada dentro de um local abaixo de 0 graus, uma hora a água vai acabar congelando dentro do cano. É claro que é um pouco mais difícil, né? Mas pode acontecer. Mas acho que para essa DLC era essencial fazer esse tipo de coisa aqui, porque senão ia ter problemas com o water cooler e o supercomputador com água congelando dentro deles e poderia dar muito trabalho. Escadas, berços, eita, peraí que isso aqui... Aí. Banheiro, né? E drywalls, paredes de fundo, agora também pode ser construído de madeira. Inclusive mudou o nome de lenha, né, para madeira, né? Vai mudar o nome do material, já mudou na verdade, né, o nome do material no jogo. Não é mais lenha, agora é madeira diretamente. Então esses quatro elementos podem ser construídos diretamente com madeira agora desde o início do jogo. Armazenadores, canos de líquido normais, canos de gás, tutos, né, de gás normal e a pia do lavatório pode ser construído agora de material bruto, tá? Tanto metálico, né, quanto mineral, certo? E os materiais que já podia antes ser construído ainda pode, né? Mas agora você pode construir tanto de metal, né? Inclusive isso aqui estão sendo construídos aqui de cobra, mas fica disponível agora todos os materiais para construir esse tipo de construção. Olha aí que beleza. Tá, isso não funciona para os adiabáticos, tá? Os adiabáticos... Tá, continua sendo, e os radiadores também, tá? Continua a mesma coisa, adiabático e radiador. Só o base, só que você pode construir de qualquer material bruto, né, no caso. Tanto o metálico quanto o mineral. E pra gente finalizar com as mudanças aí mais interessantes, né, que valem a pena ser comentadas, né, o restante vai estar tudo no patch note aí na descrição, né, os armazenadores agora foram divididos em duas categorias, né, na hora de você marcar aqui. Você tem ao standard, né, que seria todos os comuns,
certo? E ele exclui já automaticamente, ó, os não comuns, né, no caso seria, que seriam roupas em geral, né, e ovos de criatura. Isso aqui foi feito para que quando você marcasse todos, eles não pegassem ovos de criatura e trouxessem para cá automaticamente, porque eles poderiam estragar, né, os ovos poderiam quebrar, e é uma coisa que geralmente você não quer que aconteça, né, então foi separado, então, do standard e o non-standard foram separados nessa atualização. Beleza? Espero que vocês tenham curtido. Isso foi uma pincelada aí por cima do básico que mudou no jogo base, né? E o próximo vídeo já vai ser direto já com as mudanças as mudanças que trazem, né, a DLC pro jogo. Espero que vocês tenham curtido. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu. Falou.